Estamos aqui hoje na Vila Nazaré para saber como é que está o funcionamento do posto de saúde aqui da vila. Daqui a pouco eu vou falar com o médico, o doutor Adriano. E o posto aqui da Vila Nazaré está sob a coordenação da enfermeira Lídia Araújo. Também é importante saber que além dos pacientes que apresentam a síndrome gripal, todos os procedimentos que eram realizados aqui antes da pandemia do coronavírus continuam sendo executados. Só apenas mudou a forma de atendimento, que é através do agendamento de consulta. É importante lembrar que a grande preocupação do governo Fé, Coragem e Determinação, através do prefeito Chico Tozetti e do vice-prefeito Chico Direta, é diminuir a circulação do vírus aqui no nosso município. Hoje eu fui muito bem atendida aqui, né? E aí conversei aqui com o médico me atendeu muito bem, é muito bacana ele, né? Muito gentil ele. Pelas histórias que a gente tá vendo contar, então encontrei hoje do jeito que as histórias estavam concorrendo, né? Muito gentil demais, amiga. Gente boa demais. Por hoje que eu tô aqui, tá sendo muito bacana aqui. Você foi medicado? Fui. Eu tava com uma dor aqui nas costas, fui medicado. Graças. Aí a semana que vem você vai voltar para fazer os exames? É, vou voltar. Ele pediu para eu voltar aqui sábado para fazer uns exames aqui, né? Doutor Adriano, a gente queria saber como é que tá sendo os procedimentos, principalmente para aqueles pacientes que chegam aqui com a síndrome gripal por causa aí da pandemia do coronavírus. A gente tem acolhido, né, a população, a gente sabia que isso ia acabar chegando na Vila Nazaré, apesar de ser uma vila pequena, mas a gente tem dado um suporte a essa população sem deixar faltar nada. A gestão tem ajudado bastante também, dentro das possibilidades. A gestão tem feito, né, o possível para chegar medicamentos, para chegar as EPIs. E a gente tem uma sala aqui que a gente isolou somente para atender esses Covid. Porque o centro, né, dessa OBS, ela tem um espaço pequeno. Então a gente, para não criar aglomerações e nem propor a propagação, né, do Covid, a gente fez um isolamento onde a gente atende essas pessoas que chegam. Porque tem pacientes que vão chegar assintomáticos. Uma geusia, uma anosmia, às vezes uma febre, uma tosse. E tem pacientes que chegam bastante debilitados, onde a gente vai precisar fazer uma intervenção com mais rigor. A gente, às vezes, vai ter que fazer medicações endovenosas. Então, a gente tem uma sala pequena, mas que já está dando para atender a população, onde a gente faz os primeiros atendimentos aqui para que eles possam ter essa hidratação, os medicamentos necessários para sair desse primeiro, essa fase crítica. Se a gente fizer um tratamento certo, preciso, no primeiro momento, a maioria dos pacientes não vão evoluir. Sabemos que vai ter aquele tratamento que a gente pode promover ao paciente, mesmo com todo o controle, ele pode ter uma evolução de um quadro inicial para um quadro mediano e até um quadro crítico. Então, a gente, de acordo com tudo isso, a gente promove logo. Viu que o paciente está entrando num quadro que vai precisar de um tratamento mais rigoroso, nós atendemos essa população e, graças a Deus, todos dessa vila, a maioria dessa vila, não teve uma propagação nem para o quadro mediano, nem para o quadro crítico. Agora há pouco eu vi que o senhor estava atendendo um paciente ali na sala, a gente escutou, né, na verdade, e que são casais familiares, um deu positivo e o outro deu negativo. Esse paciente já saiu daqui com a medicação para tomar em casa? Saiu com a medicação, principalmente até aquele que deu negativo, porque existe os falsos negativos, ou seja, é um paciente, a gente tem uma família que tem esposo, esposa e filhos, estão com contato ali. Ainda que esse paciente venha me dar um teste rápido negativo, esse paciente aqui sai com tratamento, né, devidamente específico para cada um, de acordo com o quilo peso, mas nenhum paciente sai desse posto de saúde sem o tratamento. Todos saem com tratamentos aqui. Se teve um positivo na família e é contato próximo, ainda que não tenha os sintomas marcados, mas existe aqueles sintomas que a gente está sabendo que daqui uns dias, se fizer o teste novamente, vai dar positivo. Então, sai daqui com todo o tratamento efetivamente escrito por mim e prescrito por mim, né? É bom lembrar que o posto de saúde aqui da Vila Nazaré, como todos os outros postos de saúde aqui do nosso município, conta com um médico, com uma técnica de enfermagem, com um enfermeiro
também para estar dando esse suporte para que esse tratamento seja eficaz. E que também não só quem está com síndrome gripal que estão sendo atendidos. Aqui dá seguimento aqui ao PCCU, à gestante, ao hipertenso, ao diabético. E nós formulamos aqui, junto com minha equipe, um horário onde não cria uma aglomeração. Então, chega esse idoso que é hipertenso, ele vai ter o horário dele, vai ser atendido. E quando ele sai, já tem outro chegando. Então, a gente criou um círculo de não propagar aqui a aglomeração. Então, a cada 10 ou 15 minutos, está chegando um paciente, aonde a gente atende a demanda, né, que é preconizada pelo SUS, a gente faz a demanda diária e não tem aglomeração. Sabemos que isso vai ter mudanças ainda, né? O Covid é tudo muito novo, principalmente chegando aqui agora, a nível mundial já está aí, como a gente viu, mas a gente está se adequando dentro do que a gente tem e o que a gente pode fazer. Estamos proporcionando a essa comunidade, que é pequena e muito, muito bem-vinda, é uma comunidade maravilhosa, a gente tem proporcionado aqui uma satisfação de tratamento para esse paciente que chega e que ele sai daqui satisfeito. Ele sai com tratamento, ele é bem acolhido, ele é bem servido pelo serviço público que aqui é prestado e a comunidade está bem satisfeita. Governo, fé, coragem e determinação.